Keep on trying me, I feel it quietly, trying to silence me, yeah, my anxiety, can't shake it off of me, somebody's watching me, and my anxiety, Solo, no mojo, I bounce back, no pogo, unhappy, no homo, new brands, no logos, money on my juggler, natural hustler, think I need a smuggler up in Russia, you could be my butler, shine my cutler, shout out to Oyenda, that's the guzzler, okay next. Oi, amor, o que você queria hoje? Ai, oi, amor. Hoje eu queria salaca. As escuras estão muito quietas, né? Por causa dessa chuva, dessa neve. Daí eu queria falar, e se a gente aposentasse? Apenas elas um pouquinho sozinha, a gente pode estar no cinema. Pode ser, amor, já tá muito tempo que não nos vamos no cinema. Ah, e também muito tempo que a gente não posta a gente. Então, vamos fazer isso agora mesmo. Crianças. E Thiago dormiu tão cedo, ele não é de dormir cedo. Ai, papai, acho que ele tomou muito café hoje de noite. Ah, tá, se eu cancelar aqui, eu vou mais no cinema. Vocês podem ficar dentro da casa, porque... Claro, mamãe, por mim... Papai, por mim tá de boa. Vem ali com as crianças. Eles vão no banheiro, mamãe. Mas o que a Margarida fez foi com certeza. Você imagina, a Margarida. Mas o que eu ganho com isso? A gente Que lindo, eles estão dormindo, muito lindo. Ai, amor, eu tô descendo, calma aí. Tô descendo também, amor. Amor, olha quem tá aqui, amor. Drazian, eu me chamo. Tainá Zog, se eu te conheço, eu sei muitos amores, eu sou muito sua fã, Tainá. Ai, Tainá, eu tô muito ansiosa, Tainá. Eu não sabia que você ia estar aqui hoje, o que você esperou? Oi, que bom que você me conhece. Vem aqui passar numa manhã até outra conhecer esse mundo. Já deu um show aqui nesse mundo. Já tomou que você, daí... Não, desculpa, vim pro cinema. Ah, entendi, que pena. Mas você pode ir pro outro show, né? Claro, eu já amei ver você aqui, Tainá. Imagina nós tirando uma foto junta. Ah, outro dia a gente tira, mas agora não tem tempo, desculpa. Isso bom, amores, eu tô muito aqui. Calma, Júnior. Ah, esqueci, esse aqui é meu namorado, o nome dele é Júnior. Nós estamos quase se casando. Nem noivo ainda a gente só é. Ah, vocês não casaram ainda? Não, a gente já tem 5 filhos, mas não casamos ainda. Vamos casar e vai ser um vídeo no nosso canal se você olha gente. Mas tchau. Tchau, Tainá. Eu amei você, Tainá. Tainá. Não, amor, é Tainá, amor. Deixa a Tainá, sai.
Amor, quer alguma coisa? Fica atenta pra ver se Não, acho que eu quero sim. Eu acho que o João tá com mais vontade de alguma coisa. E o que que é? Chocolate, biscoito. Por que não foi antes de entrar na sala? Nem pensar, tá ficando louca. Nosso bebezinho, saudade. Tá ficando louca, eles com um monte de doce. Não, você tá com um pouco de saudade. Ah, mas eu tô com desejo. Você não pode negar desejo de graça, amor. Ah, você pega o que você quer logo. Iba, eu quero um salgadinho. Salgadinho com pipoca deve ser muito bom. Salgadinho com pipoca. Eu quero uma pipoca, tá bom? Deixa eu ver o chocolate. Cadê meu salgadinho? Que gostoso. Amor, mas eu nem paguei porque eu tô com vontade de pior que eu fizer. Meu Deus. Chocolate com suco. Não, suco de laranja. Cadê meu copo? Suco de laranja. Gelo. Chocolate. Ai, que nojo. Amor, pode parar, você tá se sabendo. Que desejo é esse de suco de laranja com chocolate e pipoca com salgadinho? É bom, se você não gosta, o problema já é seu. Amo. Oh, sua louca, tem que pagar. Pode ir quando eu pagar, me dá teu celular. Vai ser pizza. Ok. Obrigado. Vamos. Ai, amor, eu quero tirar foto aqui. Que, Amanda? O que tá você contigo? Você nunca foi tirar nada. Eu sou sim. Para de negar meus desejos. Eu sou sim. Segura nessa coisa. Não estraga meu som. Não. Tira a foto, amor. Tira a foto. Ai, meu Deus. Pronto, tirei. Ai, obrigada, amor. Tô muito feliz. O fogo apagou porque precisa do oxigênio pra ficar aceso. Vamos comprar um salgadinho, amor? Pra comer lá? Ai, tá bom, deixa eu parar de luz. Ai, precisa, para aí que eu vou pegar as coisas. Cadê você quieto? Viu, Ralph? Sem palhaçada. Ok. Enquanto isso, na mansão, tá? Não foi, mas eu também não falei pelas costas. Ai, que chato. Se eu contou, Um tete. fale na cara. Tive uma ideia. Se a Valéria... Até que a sua ideia não era tão ruim. Tá tão legal. E o Thiago tá já dormindo. Nunca soube direito onde ficam as células. É melhor um exemplo. Só um segundinho. O quê? O quê?
Calma. Mas isso é um cuspe. Na verdade, é sabe? Você não recebeu educação, não? Presente se recebe, não se paga. O Augusto tá querendo fazer alguma despesa. Ai. Galera, a gente tem que se acalmar. É isso mesmo, galera. A gente tem que se acalmar. É uma nanisote. Eu sei. Uma Suda também junto. Mas a gente tem que se acalmar. O papai e a mamãe já chegam. Essa nega ainda está. Calma que eu tô tentando ligar pra eles. Calma. O quê? Amor, calma, você não pode se estressar, você... Não, eu tô aqui tentando. Tá dando muito tosse. Amor, calma, você não pode. Você não pode se assustar, você não pode gritar. Você tá grave. Eu tô gritando de novo. Amor, calma, tô falando sério. Mas as crianças, amor, estão lá sozinhas, amor, vamos lá agora. Não, nós não podemos sair nessa unidade, nós estamos de carro, vamos lá agora. Mas as estradas estão cessando, as neves estão congelando. Amor, nós precisamos ir, as crianças estão sozinhas lá. Amor, calma aí, deixa eu... Ah não, o sinal, a luz também tá cortada, amor, não dá nada. Calma, galera, a gente tem uma luz reserva, calma aí. Calma, vocês podem se acalmar. Galera, não, você não podemos sair. Eu posso sair. Tá bom, e qual seria essa solução? Mamãe. Mamãe. Calma, Sofia, calma. Sofia, calma-se, baby. Calma, meu filho. Os momentos chegaram. Pode calmar, pode parar de chorar.